Bom, vegues, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme, né? Bom, antes de começar, só queria falar que eu tô com essa voz, porque eu tô muito, galera, mas muito doente, muito mesmo, velho, tipo... Caraca, não tô conseguindo nem falar direito e eu tô aqui me matando pra trazer aqui o vídeo pra vocês, beleza? Então, eu queria que vocês, tipo, entendessem porque minha voz é mais ou menos assim. Algumas vezes no vídeo eu vou tomar uma catarradinha, tomar um golinho de água, porque eu tô muito mal mesmo, beleza? Bom, vamos lá então, né? Bom, eu tenho algumas coisas pra falar antes do vídeo começar aqui certinho, né, galerinha? Bom, pra começar, muita gente tá falando, Wolf, porque você estava no Game Mode no vídeo do Ítalo de ontem. Bom, pra começar, galera, aqui no servidor a gente trabalha com várias e várias coisas. Bom, como assim várias coisas, galera? A gente trabalha com plugin, com, tipo, sabe, tem que colocar em mod primod e tudo mais. E, mano, ontem eu e o Poké estávamos arrumando esse negócio de mod. E a gente fica no Game Mode, é óbvio, porque é bem mais fácil, velho. Você não precisa ficar comendo, nada do tipo, velho. Mano, eu não preciso pegar essas coisas em game mode. Todos esses itens que eu tenho aqui, galera, eu tenho através do negócio, do meu baú que eu tinha escondido com o Poké. As Extreme Furnas, lembra daquele lugarzinho que eu tinha achado depois que a gente achou aquela base ali do caso? Eu deixei duas Extreme Furnas lá, eu fui lá buscar. Cara, então, tipo, não tem por que eu pegar item no game mode, entendeu? Nossa, e o meu já tava falando, o Wolf pegou de no game mode, fora da série. Cara, mesmo se eu tivesse pegado no game mode, você acha mesmo que eu conseguir me tirar da série, velho? Não, mano, a gente não faz a série aqui porque a gente é rival, é eu, o Rezende, o Pig, não, mano. A gente faz a série porque a gente é amigo. Então, você que tá falando isso, mano, você não tem, pra começar, você tem um miolo a menos. E outra, você, tipo, nem pensa, tipo, porque, mano... Você acha que os caras vão mesmo me tirar, velho? Não tem nem como, velho. Não tem nem como, galera. Então, pensem antes de falar as coisas, beleza? E não é game mode porque eu não preciso disso, entendeu? E é isso aí. Realmente, não foi minerando que a gente pegou os minérios. Cadê? Aqui. Não foi minerando. Eu já tinha minerado eles faz muito tempo, pô. Muito tempo. Então, eu tinha eles guardado nas minhas antigas bases, em alguns baús. Porque tem muita coisa que eu não mostro pra vocês, porque vocês são muito... Como que eu posso dizer? Vocês falam tudo o que acontece pro Rezende, entendeu? Então, tem muita coisa que vocês não sabem que eu tenho aqui no filme. Porque vocês falam muita coisa pra ele, entendeu? Então, é isso aí. Bom, também fui levemente flodado dos meus comentários, dizendo para mim dar um arco para o Rezende. Mano, um arco, velho? Como assim, pô, um arco? Eu não entendi, tipo, falaram que eu tinha 48 horas para devolver o crossbow, o arco do Rezende, sei lá. Eu acho que ele virou o Daryl, tá ligado? The Walking Dead, e agora tá, sei lá. E senão ele ia vir destruir as minhas coisas. Eu não entendi direito, tá ligado? Eu sei que eu tenho mais 24 horas agora, pelo que eu soube, né? Na verdade, eu soube por vocês, nem, não é nem pelo Rezende. E o Poké tá no servidor, cadê esse safado? Cadê esse safado, velho? Vamos ver que ele tá, ó, fazendo produção de coisa, bonitinho, ó. Boa, dedo. Boa, dedão. Boa, dedono. Beleza. Bom, então a gente tem que levar um arco pro Rezende, mano. Beleza, então, né? Bom, vamos levar um arco, então, né? Bom, deixa eu ver como que faz um arco. Eu nem lembro como que faz um arco. Arrow, que chama? Não, não é arrow que chama. Mamma mia. Como que é o nome? Caraca, complicado. Nossa, não lembro como que se chama. Aqui. Chama short bow. Ah, é com enxique, com coisa só. É simples de fazer. Tá, vamos aqui então matar essa ovelhinha pra ela dar a lã pra gente. E vamos pegar aqui então essa... Nossa, eu tô muito doente, galera. Vocês não fazem ideia quanto, velho. O quanto doente eu estou. Beleza, vamos pegar aqui. Beleza. E vamos lá devolver um arco pra ele, né? Já que ele quer tanto um arco, vamos lá devolver esse arco pra ele, né? Ai, mano. Caraca.
Nossa, eu tô doentão, velho. Eu não sei o que aconteceu, galera, velho. Eu fui na balada com o Luguinho, tava de boa, mano. Mano, eu voltei, velho. Tô tipo, nossa senhora, muito mal. Como que faz string com coisa, com lã mesmo? Eu tenho que macerar. Caraca, dá pra macerar isso, mano. Que da hora. Ah, né? Que entrou. Aí, começou. Deixa eu mostrar essa daqui também, que eu vou precisar de três, né? Vou precisar de três, então já mata duas. Vai precisar de duas, peguei. Não, não peguei. Beleza. Vamos vir por aqui e colocar a outra aqui. Beleza. Enquanto isso, vamos fazer uns sticks aqui. Sticks, beleza. Beleza. Duas. Vamos fazer umas plaquinhas também pra deixar lá pra ele, né? Óbvio, né? Ó, tenho uma já. Vamos fazer algumas pra deixar lá pra ele, vai. Aí. Aí, beleza. Aqui, ok. Vamos pegar aqui, põe aqui. Ué. É assim, né, que faz. É, beleza. Bom, agora vamos entrar aqui no meu portalzinho que tá lá na base deles. Aqui. Vamos lá, a gente não fez um baú, né? Precisava ter feito um baúzinho. Beleza, vamos por aqui então. Vamos por aqui, por aqui, por aqui. Nossa, ele tá ficando grande a basezinha deles, hein? Tá ficando grande, hein? Falar pra você, vai ser legal destruir isso daqui, hein? Prende um amigo e feroz. Seja feliz com a armadura. Ó, fiz uma armadura pra ele. Da hora. Eita, ele tem negócio aqui já. Ixi. Ah, vou fazer uma crafting. Ah, tem um baúzinho, sim. Aqui. Você me pediu um arco. Toma aí, pô. Espero que ajude você na guerra. É nóis. Aê, beleza. Deixa aí o arcão dele e vambora daqui, né? Nossa, eles estão fazendo um muro gigantesco aqui também, velho. Caraca, moleque. Que muro gigantesco, velho. Na moral. Meu Deus. Tá, beleza, né? Então deixamos o arco. Na verdade, eu sei que arco ele quer, mas, mano, eu não tô com ele, velho. Sei lá, deve deixar de algum outro baú, de algum outro lugar, velho. Mano, não sei que arco que é. Se alguém puder deixar nos comentários que arco que é, tá ligado? Que eu não faço ideia de que arco que é. Ultimate Crossbow, vamos ver. Eu ouvi falar que era isso. Chama Crossbow, né? Não sei, galera. Se alguém puder falar nos comentários qual arco que realmente é. Que, mano, eu não lembro, velho. Tipo, eu sei que uma vez eu fui na base deles e eu fui zoar lá. Deve ter pegado alguma coisinha lá. Não lembro. Se tiver comigo, eu devolvo sim. Mas não tá comigo. Então, se alguém souber como que é, como que é o nome, deixa aí que amanhã eu vou lá e devolvo pra ele. Se eu achar, né? Porque se não achar, não tem o que eu fazer. Então, galerinha, mano, eu vou ficar com esse bloco por aqui, mais um pouquinho menor. Que, mano, eu tô realmente muito, mas muito mal, velho. Não tô conseguindo nem falar, eles estão vendo pela minha voz, né, mano? Então, mano, eu espero que vocês curtam aí, mano. E, velho, vocês aí que estão, tipo, falando, tipo, ontem eu vi um UFC do Pig falando assim, ah, vamos tirar o Wolf da série. Cara, nem que se vocês quisessem, vocês iam conseguir me tirar da série, tá ligado? Só pra vocês terem uma noção. Então, sem esse negócio que, mano, vocês nunca vão conseguir me tirar, entendeu? Porque a gente não faz a série por rivalidade. Você acha que os caras estão ligando, tipo. Mano, precisa de bagulho? Lógico que não, mano. A gente faz aqui pra gente se divertir, mano. E, tipo assim, sei lá, mano, eu me divirto, tipo, lendo os comentários, porque a galera fica brava que torce pro time do Resende. Então eu fico mó. Acho mó engraçado, velho. Então, galera, é isso aí, mano. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui, mano. Eu tô muito mal mesmo, então eu espero que vocês
curtam aí, beleza? Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá que é muito importante, beleza? Sempre tô atualizando vocês de tudo que acontece lá, ok? Então me segue nas redes sociais. Aqui embaixo também tem o quê? Vamos ver, não tem mais nada, né? Então é isso aí, meu. Me falaram que pra trocar o modo disso daqui é M, será? Ah, acabou a energia. Então, é isso aí, galerinha, mano. Então, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante. Sério, meu, galera, apoia aí, porque, mano, eu tô muito mal mesmo, velho. Vocês estão vendo a minha condição de voz, mas mesmo assim, eu tô aqui pra gravar pra vocês, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabe, like, favorito, comente se tem achado. E é nóis, galera. Um beijo, um abraço e tchau.